Olá, amigos da poesia. Este é um vídeo-poema, uma produção da Academia de Letras, Artes e Ciências Brasil, de Mariana, como produto de cumprimento, né, ao edital 2021 da Lei Cláudio Manuel da Costa Taíde, da Prefeitura Municipal de Mariana e da Secretaria de Cultura e Turismo da cidade de Mariana. E apresentaremos nesse vídeo uma novidade na poesia, a quinta, uma forma de poema criada por Andréia Donadon Leal. Quinta, buscando a liberdade poética. A poeta Andréia Donadon Leal, que é do movimento Altravista de Mariana, propôs e publicou em sua rede social em 23 de dezembro de 2019 uma forma poética, poema autônomo, variante da quintilha, a que denominou de quinta, Fiat Lux. Dezenas de poetas passaram a produzir quintas e publicá-las com esse nome. Mas o que é quinta? Antes, porém, vamos falar um pouquinho da poesia com cinco versos. Embora com pouca frequência, estrofes de cinco versos são encontradas na poesia. A quintilha clássica caracteriza-se pela composição de estrofes de cinco versos metrificados, de redondilhas menores ou redondilhas maiores. Estrofes de cinco versos metrificados com mais de nove sílabas são denominadas de quintetos. Álvaro de Campos, um dos heterônimos de Fernando Pessoa, nos apresenta o seu belíssimo poema O Menino de Sua Mãe, composto de seis quintilhas hexassilábicas. No plaino abandonado, que a morna brisa aquece, de balas traspassado, duas de lado a lado jaz morto e arrefece. Raia-lhe a farda o sangue. De braços estendidos, alvo, louro, exangue, fita a olhar langue e cego os céus perdidos. Os jogos de rimas acontecem entre primeiro, terceiro e quarto, com a rima A, e segundo e quinto com a rima B. Já Cecília Meirelles, no poema A Doce Canção, dedicado a Cristina Christie, compõe suas cinco estrofes em quintilhas de redondilhas maiores, com jogos diferenciados de rimas, numa espécie de dança, a demonstrar a musicalidade da canção. Um exemplo, com duas estrofes. Pus-me a cantar minha pena com uma palavra tão doce, de maneira tão serena, que até Deus pensou que fosse felicidade e não pena. Anjos de lira dourada debruçaram-se da altura. Não houve no chão criatura de que eu não fosse invejada pela minha voz tão pura. Há de se deixar claro, de início, que há, por certo, os poemas autônomos de cinco versos. No entanto, a quintilha ou o quinteto são denominações de estrofes componentes de poemas, e são poemas maiores, e não se trata de poemas autônomos ou poemas completos. O que é novidade? A novidade se dá pela apresentação formal de um acréscimo, de uma modificação ou de uma criação total de alguma coisa, com sua consequente denominação. É a denominação, é o nome, o batismo que aufere identidade a essa nova criação, diferenciando-a do acaso. Mesmo que a criação seja pelo processo do acréscimo, da modificação ou da criação total, o fato de perceber resultado como algo que se presta à autonomia identitária o credencia ao batismo e à reivindicação da autoria. É isso que aconteceu com a criação da quinta, essa forma nova de poesia criada por Andréia Donadon Leal. A quinta resulta da reflexão
do movimento Obra Vista, de auferir à palavra o status de unidade básica da poesia. O que significa isso? Percebam que a poesia clássica tem como unidade básica a sílaba, da qual resultam os jogos métricos e os jogos de rimas. A primeira experiência poética de que tenho notícia de utilização da palavra como unidade básica ou unidade, né, de poética é a aldravia, uma outra forma nova de poesia apresentada pelo movimento aldravista. Cada um dos seus versos, seus seis versos, é composto por uma palavra. Aí, a palavra conquista o status de unidade básica da poesia. Quinta é, portanto, poema autônomo, e não apenas estrofe de um poema maior. É um poema de cinco versos, sendo que os quatro primeiros são compostos cada um com duas palavras, e o quinto verso com apenas uma palavra, com o segundo verso rimando com o quinto. Primeiro, terceiro e quarto versos no estilo de verso livre. Isto, e apenas isto, é trilhando por esse caminho que Andréa Donadon Leal propôs a quinta. Não importa o número de sílabas na composição métrica dos versos. Importa que cada verso tenha o número de palavras determinado na composição poética que ela propôs. A quinta. Duas palavras no primeiro, duas palavras no segundo, duas palavras no terceiro, duas palavras no quarto verso e uma única palavra no quinto verso. Essa composição alcança também um outro espírito aldravista, o da liberdade. O exercício da liberdade está na utilização da palavra plena e farta de significação, sem as amarras métricas, mas como os conceitos de liberdade ao longo da história da filosofia e do direito sempre esbarrou em sua relatividade, obrigações sempre acompanham compulsoriamente o exercício da liberdade. No caso da composição da quinta, a obrigação de usar dois vocábulos nos quatro primeiros versos e um único vocábulo no quinto verso, além de ter que ter um jogo de rimas. O segundo verso deverá rimar com o quinto verso, e os demais versos no estilo de versos livres, isto é, sem obrigação métrica e sem jogos de rimas. Uns exemplos de rima, de quintas, uma quinta de Andréa Donadon Leal, Infância Adorada, Ternas Crianças, Sobrinhos faceiros ativam doces lembranças. Azul celeste, sol aceso, flocos brumados esmaecem pássaro indefeso. Uma quinta de minha composição, terreno baldio, imponente abriga, matagal, insetos, imóvel, consciência intriga. Como propusemos neste vídeo, a quinta é um poema desamarrado. Cinco versos, nove palavras, um jogo de rimas e nenhuma outra obrigação. Quer arriscar a fazer a sua quinta?